Gente, eu vim aqui dar um avisinho. Desculpa pela demora de vídeos. É que o canal tá no celular do meu irmão. Aí eu não consigo gravar os vídeos. Então me desculpa pela demora. E também eu tava em semana de prova. E eu tive que estudar. Então, desculpa pela demora de vídeos. Eu prometo que amanhã mesmo eu vou gravar um vídeo de Gacha Studio pra vocês. Podem deixar. Um beijo. E tchau, gente! Vou puxar teu carro. Eu...